Olá, concurseiros do YouTube e principalmente você que irá realizar o grande concurso da Polícia Militar do Estado de Alagoas. Eu sou o professor Alessandro Pinon, aqui da nossa grande super loja do concurseiro, curso online que mais cresce em todo o Brasil. Eu vou trabalhar com vocês algumas dicas nesse aulão, tá? Na parte de atualidades, dentro do tópico de segurança pública, concurseiro, segurança pública, um tema muito relevante que vem ganhando repercussão nacional desde 2017, adentrando no primeiro semestre de 2018, que este tema nós encontramos em diversas questões de concursos públicos por todo o Brasil. Perfeito? Então lá vai a grande dica, concurseiro, para a gente ficar atento, antenado nas atualidades, antenado, por exemplo, na crise prisional. Olha aí, concurseiro, a crise do sistema prisional. Essa crise está sendo evidenciada principalmente pelas rebeliões por todo o Brasil. É rebelião em Sinop, no Mato Grosso, né? Trabalhando um pouco histórico, foi rebelião no Anísio Teixeira, lá no Amazonas, foi rebelião em Pedrinhas, no Maranhão, foi rebelião em Alcaçuz, no Rio Grande do Norte, na Grande Natal, rebelião também em Goiás, em Aparecida de Goiânia, agora em 2018, né? Rebeliões por todo o Brasil. Por todo o Brasil, sem dúvida nenhuma, essas rebeliões vêm sacudindo a crise do sistema prisional. E os principais fatores associados a essa crise, se liga, concurseiro, vou falar para você, a superlotação, que está associada a uma justiça muito lenta, tá? No julgamento dos processos. Isso acaba superlotando os presídios. Tá? Isso é um ponto importantíssimo. Outro ponto, tá, que é um fator dessa crise prisional, a questão da infraestrutura dos presídios. São presídios insalubres, na verdade, tá, com precárias condições higiênicas, sanitárias, médicos, hospitalares. Em alguns presídios, por exemplo, como agora em 2018, né, lá em janeiro de 2018, nós tivemos lá no presídio de Goiás, né, de Aparecida de Goiânia, mais de mil, né, presos pegaram, na verdade, um tipo de escabiose, sarna, né, uma vermelhidão. Então, mais de mil, isso mostra uma infraestrutura precária do sistema. Então, infraestrutura, superlotação, morosidade, demora do julgamento aí do sistema judiciário, tudo isso está dentro dessa crise do sistema prisional. E também, tá, um outro fator são as facções, né, concurseiro? Não poderia deixar de colocar também as facções, tá? A expansão dessas facções, principalmente do primeiro comando da capital, tá? Primeiro comando da capital, associado ali, a origem do primeiro comando da capital é de São Paulo, né? O PCC versus o Comando Vermelho do Rio de Janeiro. Beleza? Então, a expansão dessas facções, a disputa por pavilhões, presídios também, é uma disputa pelo entorno da área. Tá? Inclusive, o mapa da violência traz pra gente, o mapa da violência de 2018, traz que a taxa dos homicídios dos estados, o crescimento, a explosão dos homicídios de cerca de 70% está associada à expansão, tá, também das facções por todos os estados e presídios brasileiros. Ok? Perfeito? Então, na verdade, a charge ironiza aqui, ó, que o presídio, em virtude de todos esses problemas, com dificuldade de ressocializar o preso, né? Na verdade, é uma faculdade, é uma universidade do crime, infelizmente, né? Olha só o que diz a charge aqui, ó. Fui solto antes de cumprir a minha pena. Antes de cumprir a pena, o cara já foi solto. Mas deu tempo de aprender 300 formas diferentes de matar. Então, quer dizer que os nossos presídios não estão ressocializando, né? Então, complicado. Tudo isso dentro da crise do sistema prisional. Perfeito, concurseiro? Tranquilidade? Outro tópico importantíssimo que não pode deixar de ser trabalhado dentro da área de segurança pública em atualidades
é a intervenção federal do Rio de Janeiro, muito importante, importantíssimo, concurseiro, haja vista que essa intervenção federal foi realizada pelo presidente da República, tá, em fevereiro de 2018, então é muito recente, é muito atual realmente, tá? Agora, né, a charge está ironizando o seguinte, ó. Tá ironizando o seguinte, porque lá no Rio de Janeiro, né, o desfile da Escola Paraíso do Tuiuti fez severas críticas ao governo. Mas a crítica ao governo, colocando o presidente Michel Temer como vampirão, foi uma crítica relacionada à reforma trabalhista, né, que iria escravizar cada vez mais os trabalhadores. A escola ela não criticou diretamente a segurança pública. Mas o entendedor da charge aqui vai ter a ideia de que é uma revanche, né, do Temer. Tá? A intervenção no Rio de Janeiro seria, na verdade, uma revanche, tá, em relação a esse desfile. Tá? Isso para algumas interpretações. Tá? Perfeito? Mas haja vista que a escola não fez essa crítica direta à segurança pública. Ela criticou principalmente a economia, a reforma trabalhista, né? Principalmente esse viés. Bom, mas de qualquer forma, a intervenção federal do Rio de Janeiro está sendo descrita aqui. Então não deixa o morro descer, né? Apontando, mandando os soldados aqui, ó, os militares, para o morro. Como se no morro tivesse somente crime, né? No morro não tem crime. No morro tem crime, lógico, mas não só crime. Tem pessoas do bem aí. O que necessitava, na verdade, no morro, seriam os desafios da segurança pública, que é você levar políticas, né, de combate à pobreza, com oportunidades de emprego, né, políticas sociais, políticas educacionais, mais educação, conscientização, né, e não apenas a força, né, como no caso aqui da intervenção federal no Rio de Janeiro. Perfeito, concurso? Então são temas muito bacanas da gente discutir, da gente debater, de fazer essa discussão. Bom, e a outra charge aqui, olha, mais uma vez, tá, tá retratando o Cristo Redentor, braços abertos, né, para a Baía da Guanabara, só que vestido a caráter militar, retratando então, né, essa intervenção militar. Na intervenção militar, concurseiro, o grande chefe da segurança pública do estado, que é o governador, no caso o Pezão lá, tá, sai de cena e entra, né, a intervenção federal, no caso pelo Braga Neto. O Braga Neto assume a segurança pública, a gestão da segurança pública no estado. Perfeito? Então ele vai assumir a Polícia Militar, a Polícia Civil, o Corpo de Bombeiros, o sistema prisional, tá? Ou seja, esse conjunto vai ser gerido pelo Braga Neto. Que vai ter uma função mais administrativa. Perfeito? Então, dois pontos importantes dentro desse tópico forte de atualidade, que é a segurança pública. E aqui, um pouquinho mais, olha, a criação do Ministério, né, da Segurança. A criação do Ministério da Segurança, tá, foi criada a partir de uma divisão do Ministério da Justiça. Tá, e tem um grande objetivo de promover a integração entre diversas forças. Tá? Polícia Federal, por exemplo, vai estar subordinada aqui, vai estar, né, dentro da criação do Ministério de Segurança Pública, também integrando as forças, quais outras? Bom, perfeito então? Beleza, olha só, a intervenção federal na segurança do Rio de Janeiro, tá? Tá aqui, ó, Michel Temer decretou na sexta-feira, 16 de fevereiro de 2018, a intervenção. Baseado em quê? Tem que se basear na Constituição, logicamente. Tá? E a grande base da intervenção não foi porque a Escola Paraíso do Tuiuti, por exemplo, fez severas críticas ao governo. Não, ele, segundo o seu entendimento, né, foi baseado no inciso 3 do artigo 34, que permite a intervenção federal para o termo de grave comprometimento da ordem pública. Então, se porventura vier uma questão que está pedindo as razões dessa intervenção, tá? Então está associada ao inciso 33 do artigo 34, que fala sobre o comprometimento. Segundo o presidente, ao comprometimento da ordem pública no Rio de Janeiro. O caso da Marielle, o tráfico de armas no Rio de Janeiro, os elevados índices de criminalidade e violência, os aplicativos hoje na área da tecnologia medem isso. Ah, então,
muito forte. Mas existem outras situações que pode ocorrer uma intervenção, tá? Que é constitucional. No caso de manter a integridade do território brasileiro, reorganizar as finanças de um Estado da Federação, caso esse Estado venha a falir e ocorra saque, então existe uma intervenção federal para que se organize isso, e repelir uma intervenção estrangeira, caso o país seja invadido, tá? Beleza, mas a intervenção federal no Rio de Janeiro foi por conta de um fator denominado comprometimento da ordem pública. Beleza, concurseiro? Tranquilidade, então? Olha só, ministro da Defesa defende a continuidade da intervenção no Rio, porque muitas críticas em cima da intervenção, tá? Na verdade, o segundo levantamento, tiroteios e disparos de arma de fogo aumentaram em 86%. Então, existem severas críticas dessa intervenção de que, na verdade, está aumentando o número de tiroteios no Rio de Janeiro. Aqui ao lado, soldados do Exército fazendo aí uma patrulha, né, na Vila Kennedy durante essa intervenção, tá? Aqui 7 de 3 de 2018 e aqui 27 de 6, tá, de junho de 2018. Essa intervenção federal continua e vai até, né, dezembro de 2018. Precisa ser essa intervenção, tá? Foi aprovada pela Câmara? Foi aprovada pela Câmara e também aprovada pelo Senado. Beleza? Tranquilidade, então? Vamos agora para alguns itens da resolução. A população carcerária brasileira é composta em sua totalidade, olha só, é composta em sua totalidade, quando ele diz totalidade, ele está trabalhando com 100%. Por detentos que cumprem penas já sentenciadas. Opa, negativo, né, concurseiro? Existem presos que estão cumprindo a pena mesmo sem ter sentença. E às vezes eles cumprem muito mais do que deveriam. Quando saem, colocam até mesmo processo no Estado por conta disso. Então, a população carcerária brasileira é composta em sua totalidade por detentos que cumprem penas já sentenciadas pela Justiça? Não. Item errado. Perfeito? Item 1, errado. Item 2, concurseiro, olha lá. As referidas rebeliões ocorrem devido às precárias condições, sim, um dos fatores é a infraestrutura, e falhas do sistema carcerário, corrupção e outras coisas, aí vem o problema, ó. Não guardando relação com disputa entre grupos de crime organizado, negativo, né, concurseiro? Claro que guarda, sim, né, essa negatividade aqui, não, tá? Guarda, sim, disputas entre grupos de crime organizado. Como falei para vocês, a expansão do PCC versus do Comando Vermelho. Então, a alternativa aí é errada também. Beleza? Tranquilidade. 2. Agora vem para o 3. O general do Exército, Walter Braga Neto, como falei para vocês, do Comando Militar Leste, foi nomeado como interventor do Estado para assumir o controle da segurança pública. Ele assumiu o controle da segurança pública no lugar de quem? No lugar do governador. Sua função será administrativa e ele terá plenos poderes sobre polícia militar, civil, corpo de bombeiros e sistema prisional. Perfeito, né? Que é responsabilidade do ente do Estado, tá? Essas forças aqui, aquele policiamento mais ostensivo, direto, né? A polícia militar. Beleza? Então, alternativa aí, coerente, correta, certo o item. Tá? Item 4 aqui, ó. O presidente Michel Temer assinou em fevereiro de 2018, foi... Tá? Um decreto para realizar uma intervenção federal no estado do Rio de Janeiro. A medida não necessita ser aprovada pela Câmara dos Deputados e pelo Senado e tem como objetivo minimizar a escalada de violência da capital carioca. Pelo contrário, precisa sim ser aprovada pelo Congresso, tá? Para sua continuidade. E foi aprovada. Tá? E aqui, olha, o objetivo, minimizar a escalada de violência na capital carioca. Será que está conseguindo? Né? Então, o item aqui está errado.
Perfeito, concurseiro? Perfeito? Beleza? Olha só, concurseiro, o nosso grande curso online aqui da loja do concurseiro, né, para a Polícia Militar do Alagoas é completo. Curso completo aí, concurseiro, tá? Apenas R$ 278,00 você vai ter, incluindo 100 videoaulas de questões do SESP, um curso completo com videoaulas de teoria. Olha aí, 6 simulados, caramba, sabe o que são 6 simulados? É muita coisa, você vai estar preparadíssimo de tanto simular, de tanto resolver os exercícios, né? Isso vai cada vez mais potencializar a tua preparação para esse concurso, para ser um futuro policial militar do estado de Alagoas, tá? 6 simulados, revisão online de véspera, na véspera da prova, toda a equipe magnífica, especialista em concursos, da loja do concurseiro vai estar revisando com você ponto a ponto para potencializar mais ainda na véspera da prova. Mais de cerca de 60% da equipe acerta questões na véspera também. E a apostila em PDF, né? Você vai pegar a apostila em PDF, tá? Vai olhar a aula, vai assistir a aula acompanhando, grifando, escrevendo, resolvendo os exercícios que vem no PDF também. Então, um curso completo aí, um curso online completo para a Polícia Militar do Alagoas, concurseiro. Perfeito. Certo? Muito obrigado. Inscreva-se aí no nosso canal, concurseiro. Dê um like positivo aí, concurseiro, beleza? Um grande abraço do professor Pinot e até a próxima. Valeu!